The community of the city of Peruíbe, in the southeast coast of Brazil, has spent months mobilized against the installation of a 1.7 gigawatt gas-fired power plant, which would generate a lot of environmental and social damage. The fight resulted in the approval of an amendment to the law of the municipality, which prevents the installation of polluting and acid rain-causing industries. Nós, né, nós da associação, a gente sempre falou, gente, não vai ser legal, não é uma coisa boa. Falam que vai trazer emprego, mas isso não é a verdade. A gente não vai ter essa oportunidade toda que eles estão apresentando. Então, vamos participar e vamos vestir a camisa, porque não vai ser legal, principalmente para a nossa região, que onde a usina ia ser construída é bem próxima do nosso bairro. Então, para nós não ia ser muito legal. É, problemas respiratórios, a chuva ácida, sem contar a água, né? Que a gente ia ter grandes problemas com a água. Então, por esse motivo, a gente abraçou a causa. Então, na verdade, eu fui o primeiro vereador a me envolver nessa ação, até pelo momento em que começou a circular essa conversa na casa, eu já me manifestei na tribuna totalmente contrário, justamente pelos princípios que me trouxeram à cidade, que era a qualidade do ar, né? E toda a natureza onde eu vivo até hoje, que é no Guaraú. E a gente teve uma votação bastante difícil, né? Calorosa assim no início. E eu acredito que o envolvimento de não só da população, mas dos grupos, das pessoas que orientaram, né? Foi de bastante importância para que a gente tivesse êxito de vitória. Há uma questão que a gente está aqui no entorno direto, né, de unidades de conservação, tanto marinhas como continentais. Né? A gente está numa região que a gente tem aí um déficit de atendimento, de saneamento e também saúde muito grande. E nós, então, fizemos um laudo contrário ao empreendimento. A gente conseguiu trazer o benefício que a rede social traz para a sociedade. Você entendeu? Que é unir quem está longe, né? Então a gente fez essa união de diversas pessoas, de diversos ramos, diversos pensamentos, credos e tal, né? Conseguimos fazer uma mobilização enorme que a gente acabou fazendo uma festa linda, que vai ser marcante, inesquecível, né? E que forma, de certa forma, vai servir de exemplo para outras cidades que poderão lutar contra esse tipo de empreendimento. Ah, foi uma vitória bonita.